Aleluia! Glória a Deus! Amados povos e nações de língua portuguesa, amada igreja de língua portuguesa, amados ouvintes, onde quer que vocês estejam nos ouvindo, bem-vindos à Rádio Jesus is Lord, 105.3 e 105.9 FM, transmitindo diretamente de Nakuru, Quênia. Esta é uma carta para as nações de língua portuguesa. O meu nome é Pastora Luciane Toledo e eu sou a sua anfitriã neste abençoado programa. Porque agradou a Deus que agora, neste tempo, os povos e as nações de língua portuguesa tenham a oportunidade de ouvir o que o céu, o que o Senhor Deus está falando para a Igreja de Cristo agora, nestes últimos instantes, antes do arrebatamento, antes do grande e terrível dia do Senhor, o grande juízo que virá em seguida na grande tribulação. Amados, que grande amor de Deus por nós, as nações de língua portuguesa, abrindo esta janela de oportunidade para que possamos ouvir em nossa própria língua a instrução de Deus nesta última hora com a qual ele enviou Elias, o profeta. Como está escrito no livro de Malaquias, capítulo 4, versículo 5. Os dois poderosos mensageiros do céu, as testemunhas de Apocalipse 11, que foram enviados para nos preparar para entrar no reino de Deus. Aleluia! Amados, o Senhor nosso Deus está movendo céus e terras para que não percamos a hora da nossa visitação, para que não sejamos destruídos no juízo da grande tribulação. Aleluia! Amados irmãos, estas duas últimas semanas têm sido semanas gloriosas, um tempo tremendo nesta nação do avivamento, a nação do Quênia. Há uma grande celebração acontecendo o dia inteiro e a noite inteira no meio do povo de Deus. Os milagres tremendos que o Senhor Deus fez no dia 16 de setembro, quando seus poderosos profetas decretaram cura sem sair da sua casa, através da rádio, ao vivo. Eles decretaram a cura do Senhor. E mais de 84 estádios, pessoas estavam reunidas e ouviram pela rádio. E imediatamente após o decreto, o Senhor levantou dezenas, mais de 40 aleijados imediatamente. Amados, isto é algo muito grande. Isto sem mencionar mudos que falaram, surdos que ouviram, tumores que dissolveram, lunáticos que foram curados, feridas crônicas e muitas outras condições. Mas nós podemos observar que neste último serviço de cura aconteceu algo muito peculiar, algo muito maravilhoso. Eu quero mencionar rapidamente o maravilhoso testemunho de um homem chamado Philip Otieno Ogendi. Este homem, totalmente aleijado, segundo ele, por aproximadamente 41 anos, e ele foi curado imediatamente quando o poderoso profeta do Senhor decretou cura na rádio.
Amados, este homem não era cristão, não era nascido de novo, ele não conhecia o ministério, não conhecia o poderoso profeta do Senhor. E então, no dia 16 de setembro de 2018, ele foi até o local onde a igreja estava reunida na cidade de Kisumu. Imediatamente após o poderoso profeta do Senhor decretar cura e que os aleijados se levantassem e andassem, Philip Otieno teve uma experiência simplesmente maravilhosa. E estes são sinais tremendos para nós, irmãos. O Senhor abriu os olhos deste homem e ele viu dois homens vindo um de cada lado dele e apoiando ele embaixo do braço pelas axilas, um de cada lado, e sustentando-o enquanto ele andava. Depois que ele andou, eles o conduziram até o altar, aonde ele se sentou, e então ele viu estes dois homens subirem para o céu em um, segundo ele, um furacão, um tornado. Amados, isto realmente é um marco. Outras pessoas têm tido esta experiência. Um menino também, da mesma forma, viu o poderoso profeta do Senhor vir até ele e levantá-lo do chão. Então, estas coisas testificam que, de fato, estamos vivendo os últimos tempos. E está entre nós Elias, o profeta. As duas testemunhas de Apocalipse 11. Aleluia! Estes são os tempos em que nós estamos vivendo. Então, há grande celebração nesta nação. Mas agora, amados, eu trago até vocês um ensino tremendo que este poderoso profeta, este tremendo mensageiro do céu, mensageiro da justiça, ministrou para todas as igrejas do ministério que estavam reunidas para os seus serviços, para os seus cultos de domingo. E ele veio ao ar e pregou uma palavra tremenda. Oh, amados, que grande privilégio podermos ouvir na nossa própria língua a pregação do mensageiro do céu, aquele que tem a instrução para a igreja que vai entrar no reino de Deus, para a igreja que vai derrotar o pecado, o mundo, a carne, finalmente a morte, e entrará como um fruto perfeito da cruz. A igreja que abraçou a sabedoria de Deus, a santidade de Deus, a justiça de Deus. A igreja que vai honrar e glorificar o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia! Reading the book of Job, chapter 28. Eu estou lendo no livro de Jó 28. And I want to read it from verse 12 on. E eu quero ler a partir do versículo 12. And it says, but where can wisdom be found? And where is the place of understanding? E ele diz, onde, porém, se poderá achar a sabedoria? Onde habita o entendimento? Man does not know its value, nor is it found in the land of the living. O homem não percebe o valor da sabedoria. Ela não se encontra na terra dos viventes. And it says, the deep says, verse 14,
Job 28:14. E ele diz, o abismo diz, versículo 14, Jó 28, versículo 14. The deep says, it is not in me. O abismo diz, não está em mim. In other words, the abyss, the hell, the realm of the dead. Em outras palavras, o abismo, o Hades, o reino dos mortos. Once you recess into the deep of this earth, they say, it is not in me. Uma vez que você desce as profundezas desta terra, eles dizem, não está em mim. They acknowledge. Eles sabem. And he says, man does not know its value. Ele diz, o homem não conhece o valor da sabedoria. In other words, he says, mortal man knoweth not its price, its treasure. Em outras palavras, ele diz, o homem mortal não conhece o preço da sabedoria, a sua preciosidade. And he goes on to say, verse 14, the deep says, it is not in me. Então ele continua dizendo no versículo 14, o abismo diz, não está em mim. And the seas say, it is not with me. E o mar diz, não está comigo. Even the depth of the sea says, wisdom is not with her. Até mesmo as profundezas do mar dizem que a sabedoria não está com ele. Verse 15 says, Job 28. No versículo 15 ele diz, Jó 28. Pure gold cannot be given in exchange for it. Não pode ser comprada nem mesmo com o ouro mais puro. Nor can silver be weighed at its price. Nem se pode pesar o seu preço em prata. So he is now beginning to touch on the precious metals of the earth. Então, ele agora está começando a tocar nos metais preciosos da terra. Em outras palavras, a riqueza que o Senhor colocou e depositou nesta terra. Então, ele está dizendo que o ouro puro não pode ser dado em troca da sabedoria. Então, vamos dizer, you have 10 drachmas of pure gold, the purest gold of Ophir. Então digamos que você tem 10 caminhões de ouro puro de Ophir. Or whichever gold you think is the best refined, how many carats? Ou qualquer outro ouro que você sabe que é mais refinado, quantos quilates? How many tons of pure gold? He says no. Quantas toneladas de ouro puro? Ele diz não. Ele diz, ouro puro não pode ser dado em troca da sabedoria. Thereby laying forth the value and treasure that wisdom beholds. Então isto é para estabelecer o valor e a preciosidade da sabedoria. In these days when such monumental events and visitations are being spoken upon the face of the earth. Nestes dias, quando eventos e visitações tão monumentais estão sendo anunciados em toda a face da terra. And then he says, verse 15, part B, he says, então ele diz no versículo 15, parte B. Nor can silver be weighed at its price. Nem se pode pesar o seu preço em prata. Verse 16, he says, versículo 16, ele diz. It cannot be valued. In the gold of Ophir. Não pode ser comprada nem com o puro ouro de Ophir. So that is now the purest of the gold, the purest of all the gold of the earth. Então este agora é o ouro mais puro da terra. He says, cannot be weighed. It cannot be valued in the gold of Ophir. Ele diz, ela não pode ser nem pesada e nem comparado o seu valor ao puro ouro de Ophir. In precious onyx or sapphire. Nem com o precioso ônix, nem com safiras. So that is tricky because he's already talking about the precious metals. Então isto agora é muito delicado porque ele está falando dos metais preciosos. The most precious of all metals, he says the onyx, the sapphire. The beryl. Dos metais mais preciosos, ele diz, o ônix, a safira, o berilo. The emerald, the chrysolite,
The topaz. A esmeralda, o crisólito, o topázio. You remember those metals when we discussed about the kingdom of heaven? Vocês se lembram destes metais quando nós falamos a respeito do reino de Deus? And so he's talking about the top metals of the earth. Então ele está falando dos metais superiores da terra. And he says still about them. Então ele ainda fala a respeito deles. It cannot. He says, nor can it be exchanged for articles of fine gold. Ela não pode, ele diz, é impossível ter a sabedoria em troca de joias de ouro. He says, in precious onyx or sapphire. Ele diz, em ônix precioso ou safira. It cannot be valued in the gold of Ophir, in precious onyx and sapphire. Não pode ser comprada nem com o puro ouro de Ofir, nem com o precioso ônix, nem com safiras. In other words, the beryl, the emerald, the sapphire, the topaz, all those precious of precious of all. Em outras palavras, o berilo, a esmeralda, a safira, o topázio, todos estes, os mais preciosos de todos. He says, gold or glass cannot equal it. We're talking about wisdom, beloved people. E ele diz, o ouro e o cristal não se comparam com ela. Nós estamos falando da sabedoria, povo amado. Nor can it be exchanged for articles of fine gold. E é impossível tê-la em troca de joias de ouro. He says coral and chrysolite, or crystal, are all not to be mentioned. E ele diz, o coral e o jaspe, o cristal, nem merecem ser mencionados. In other words, before this treasure called wisdom, you can't even mention them. Em outras palavras, comparado a este tesouro chamado sabedoria, eles nem merecem ser mencionados. And the acquisition of wisdom is above that of pearls. Que o preço da sabedoria é muito acima das pérolas. In other words, even the most treasured of pearls cannot be compared with wisdom. Em outras palavras, nem a pérola mais preciosa pode ser comparada com a sabedoria. Cannot even be brought close to comparison with wisdom, beloved people. Não pode chegar nem perto em comparação à sabedoria, povo amado. And then he says, the topaz of Ethiopia cannot be equal to it. They cannot equal it. Então ele diz, o topázio da Etiópia não se compara com ela, não pode nem ser comparado a ela. Nor can it be valued in pure gold. A sabedoria não se compra nem com ouro puro. Where then does wisdom come from? And where is the place of understanding? Então, de onde vem a sabedoria? Onde habita o entendimento? Versículo 21. Escondida está de toda criatura viva e até das aves dos céus. So, this is very powerful. And then he goes down there before he goes to death and destruction. Então, isto é muito poderoso, antes de eu continuar e chegar até a morte e a destruição. Right up where we have read in your churches, sitting, listening to this. Depois de termos lido nas suas igrejas, onde vocês estão sentados e ouvindo isto. He's saying, in all the scriptures I've read, from all the way the verses I have touched on, beloved people, from verse 12. Ele diz, em todas as escrituras que eu li até agora, os versos que eu mencionei a partir do versículo 12. He says that when God created creation, when he created man. Ele está dizendo, quando Deus criou a criação, quando ele criou o homem. He created man in such a structure, in such a formation. Ele criou o homem em tal estrutura, em tal formação. If you look at the blueprint of creation of man by God Jehovah,
Se você observar o plano original da criação do homem pelo Senhor Deus Jeová, the one that spoke with us this night, spoke with his true prophet this past night. Aquele que falou conosco nesta noite, que falou com os seus dois profetas nesta noite. If you look at the blueprint, the architectural plan of his creation. Se você observar o plano original, a arquitetura da criação do homem. He created man in such a way that he embedded wisdom inside his creation, man, the church. Ele criou o homem de tal maneira que ele implantou, incrustou a sabedoria dentro do homem, da igreja. Wisdom became an irreducible benchmark for the existence of man. A sabedoria tornou-se uma marca irredutível para a existência do homem. Let me put it better. Deixe-me colocar isto melhor. He says that when he created man, Adam and Eve, the church, humankind. Ele diz que quando ele criou o homem, Adão e Eva, a igreja, a humanidade, he made sure that in that creation, ele certificou-se de que nesta criação, he established, he embedded wisdom in the creation of man, creation of the church. Ele estabeleceu e ele implantou a sabedoria na criação do homem, na criação da igreja. Wisdom in your creation. You, the ones listening to me. Ele implantou a sabedoria na tua criação, vocês que estão me ouvindo. That when he created you, he embedded wisdom in you. Que quando ele criou você, ele implantou, ele incrustou a sabedoria dentro de você. And he made sure that everything around your life would gravitate around wisdom. E ele certificou-se de que tudo em sua vida girasse em torno da sabedoria. But then now, if God created man, mas agora, se Deus criou o homem, and he has attained, he assured man, he made sure that wisdom became that center core. E ele certificou-se, ele garantiu ao homem de que a sabedoria seria o cerne, o centro. The center benchmark for the life of man. In other words, o padrão central na vida do homem. Em outras palavras, wisdom would be needed as an existential need. A sabedoria seria necessária como uma necessidade existencial. An existential need for you to exist, you would need the wisdom of God. That is just how God created man. Uma necessidade existencial. Para você existir, você necessitaria da sabedoria de Deus. Tal foi a forma como Deus criou o homem. Whether in the Americas, South America, in Asia, in Africa, Australia, New Zealand, the island, everywhere, Europe. Seja na América do Sul, na Ásia, na África, na Austrália, Nova Zelândia, nas ilhas, em todo lugar. Europa. Everybody created a life. Todo ser vivente criado. He says, he created them in such a way that wisdom became the center core. Ele diz que ele os criou de tal maneira que a sabedoria seria o fundamento, o cerne, o centro. The central article that would govern their lives. O atributo central que governaria as suas vidas. But if he created man, Adam and Eve, the church, mas se ele criou o homem, Adão e Eva, a igreja, in such a way that wisdom was the irreducible minimum. Or existence, existential need. De tal maneira que a sabedoria seria o mínimo necessário para a existência, uma necessidade existencial. Then how come from verse 12 of Job chapter 28 all the way to verse 21? Então por que Jó 28, começando do versículo 12 até o versículo 21? I have read, and when you hear what I read in those scriptures, que eu li, e quando você ouve o que eu li naquela escritura, you right away begin to understand that there is a crisis of wisdom. Imediatamente você começa a entender que há uma crise de sabedoria. There is a crisis
of wisdom. Há uma crise de sabedoria. He's talking about a shortage, a depravity, a lack. Há uma escassez, um déficit, uma falta. Those scriptures I've read, they pronounce lack. Essas escrituras que eu li, elas pronunciam uma falta. They define lack, a shortage of wisdom. Elas definem uma falta, uma carência de sabedoria. He's asking, where does that wisdom live? Ele está perguntando, onde mora a sabedoria? Meaning, something has happened. They have lost the wisdom. Significando que alguma coisa aconteceu, eles perderam a sua sabedoria. There is a crisis now. Há uma crise agora. How come then there is a crisis? Como é possível, então, que haja uma crise? If he says that the church, the human being, the creation, God's creature. Porque ele diz que a igreja, o ser humano, a criação, a criatura de Deus. That you need wisdom as an existentialist. Que vocês precisam da sabedoria como uma necessidade existencial. For your existence in this life and in heaven, beloved people. Para a sua existência nesta vida e no céu, povo amado. Both in this realm and in the realm of eternity. Em ambos, neste reino e no reino da eternidade. He says, wisdom would be the irreducible benchmark, minimum. Ele diz que a sabedoria seria o padrão irredutível, mínimo. Then how come, in reading Job 28, verses 12, all the way to 21. Então, por que, ao lermos Jó 28, do versículo 12 até o versículo 21. He pronounces, he describes. Ele pronuncia, ele descreve. You hear a lamentation about the shortage of wisdom. Você ouve uma lamentação a respeito da falta da sabedoria. The lack of wisdom, a crisis of wisdom. Uma carência de sabedoria, uma crise de sabedoria. He says, where then does wisdom live? Ele diz, onde então mora a sabedoria? That means somebody has lost wisdom. Isto significa que alguém perdeu a sabedoria. Somebody has deviated, has detoured from the original trajectory, the path upon which they were launched. Alguém se desviou, se apartou do trajeto original, do caminho no qual eles haviam começado. And all of a sudden, in these readings here, e repentinamente, nestas escrituras aqui, it appears that all of a sudden then they realize, wow, we need wisdom, and then a crisis develops. Parece que repentinamente eles perceberam, uau, nós precisamos de sabedoria, e imediatamente uma crise começa. A crisis ensues. Where then does wisdom live? Segue-se uma crise. Onde então mora a sabedoria? Verse 12, like I read, say, but where can wisdom be found? No versículo 12, como eu li, onde então a sabedoria pode ser encontrada? All of a sudden, it dawns on mankind that without wisdom, you are dead. You are dead meat. Repentinamente, a humanidade cai em si de que, sem a sabedoria, você está morto. Você é carne morta. And all of a sudden now, he says, the words of the earth. E repentinamente agora ele está dizendo, o clamor da terra. So you see there is a crisis and the basic instinct of man comes into play. Então você vê que há uma crise e o instinto básico do homem começa a atuar. Basic instinct. Say, wow, then let me go look for the finest of gold and attempt to buy. O instinto básico, eles dizem, uau, então deixe-me procurar o ouro mais fino e tentar comprar. Attempt to purchase wisdom. Tentar comprar a sabedoria. And he says, no, even the purest gold of Ophir. E ele diz, não, nem mesmo o ouro mais puro de Ophir. Even the topaz, the chrysolite,
chrysolite, the beryl, the emerald. Nem mesmo o topázio, o crisólito, as pérolas, a esmeralda. He's talking about the sapphire. They cannot be compared, you see. Ele está falando das safiras. Eles não podem ser comparados, ele diz. Cannot come close to wisdom. Não chegam nem perto da sabedoria. A crisis has now developed here. Uma crise agora se desenvolve aqui. All of a sudden, you have realized that in this dispensation, without wisdom, I am doomed. Repentinamente, você percebeu que nesta dispensação, sem a sabedoria, eu estou perdido. And then he says, if you read on now, I want to introduce another factor here. Então ele diz, se nós continuarmos lendo agora, eu quero introduzir agora um novo fator. He says now from verse 21 on. Então ele diz agora, do versículo 21 em diante. He says, and thus it is hidden from the eyes of all living things. Ele diz, portanto ela está escondida dos olhos de toda criatura viva. And concealed even from the birds in the sky. E escondida até das aves dos céus. So you saw already, he said, wisdom is concealed, even the deep, the realm of death, the realm of the dead. Então nós já vimos que a sabedoria está oculta até mesmo do abismo, do reino da morte, do reino dos mortos. He says, they say, it is not in us. Are you clever? In other words, they do not know where wisdom is. Ele diz, ela não está em nós. Ela não está aqui. Em outras palavras, eles não sabem onde está a sabedoria. The depth of the sea, the realm of the dead, the realm of the deep, they too say it is not in us. As profundezas do mar, o reino da morte, o reino do abismo, eles também dizem, não está em nós. The beast says, it is not in me, the abyss. As profundezas dizem, não está em mim, o abismo. And he goes on to say that even the birds in the sky, meaning the depth of the deep, has no wisdom. It is not resident there. E ele continua dizendo, nem mesmo as aves dos céus, significando o abismo dos abismos, não tem sabedoria. Ela não habita lá. Because in other words, there is a crisis here. Porque em outras palavras, há uma crise aqui. Mankind is looking for wisdom, is asking, where does wisdom live so I can go take some for myself? A humanidade está procurando a sabedoria. Então eles dizem, onde mora a sabedoria? Para que eu vá e pegue um pouco para mim. Meaning they lost the original wisdom with which they were bestowed. Bestowed for life. Significando que eles perderam a sabedoria original com a qual eles foram criados para viver. Existential need. Now there is an existential threat. A threat for your own existence. Uma necessidade existencial. Agora há uma ameaça existencial. Uma ameaça para a sua própria existência. The birds in the sky. As aves dos céus. When you thought you could go out there and search for wisdom, they say, we do not have it here. He says, quando você pensou que você poderia ir até lá em cima e buscar a sabedoria, eles dizem, não, nós não a temos aqui. The land of the living, they cannot see wisdom. Ele diz, a terra dos viventes, eles não podem ver a sabedoria. Even the eyes created by Jehovah cannot see where it is. Até mesmo os olhos criados por Jeová, eles não podem ver onde ela está. Even the birds, he says, they cannot find it. Até mesmo as aves, ele diz, não podem encontrá-la. He says very clearly, verse 21. Ele fala muito claramente no versículo 21. It is concealed, it is hidden from the eyes of all the living. Ela é oculta, ela é escondida dos olhos de todos os viventes. And concealed from the birds in the sky. Ela é oculta das aves dos céus.
He says, destruction and death. Ele diz, a destruição e a morte. Destruction and death say, with our ears, we have only heard a report of it. Hey. A destruição e a morte dizem, aos nossos ouvidos só chegou um leve rumor dela. Ei! He's saying destruction and death say, we have only heard the fame thereof. We have only heard a rumor about it. A morte e a destruição dizem, nós apenas ouvimos a fama dela. Nós ouvimos apenas um rumor sobre ela. So he's saying very powerfully here that even destruction and death, the duo, the two, destruction and death. Então ele está dizendo muito poderosamente aqui que até mesmo a destruição e a morte, estes dois, a destruição e a morte. And you know that the devil comes to destroy and to kill. E vocês sabem que o diabo vem para destruir e para matar. So in other words, he's talking about the dominion of Satan. Então, em outras palavras, ele está falando a respeito do domínio de Satanás. The enemy himself, o próprio inimigo. The devil himself acknowledges and comes out openly. O próprio diabo reconhece e vem abertamente. And gives a testimony. Say, look, even me, just a rumor of it has passed my ear. E dá um testemunho dizendo, olha, até mesmo eu, aos meus ouvidos só chegou um leve rumor dela. He says, we have only heard the fame thereof. Ele diz, nós somente ouvimos a fama dela. He says, that with our ears, we have heard only a report of it. Ele diz, aos nossos ouvidos só chegou um leve rumor dela. Meaning Satan himself does not even know where wisdom lives. Significando que o próprio Satanás nem imagina onde a sabedoria habita. All of a sudden, there is now a shortage. Repentinamente, há agora uma escassez. A scarcity, a crisis of wisdom. Uma escassez, uma crise de sabedoria. All of a sudden, then mankind has realized, without this, I am doomed to death and eternal hell. Repentinamente, a humanidade se dá conta de que, sem isto, eu estou destinado à morte e ao inferno eterno. Now a crisis has developed. A crisis has ensued. Agora uma crise se desenvolve. Segue-se uma crise. Because they found out existential threat. The threat of existence. Otherwise you're headed south. Porque eles descobrem que isto é uma questão existencial, uma ameaça à existência. Caso contrário, você estará a caminho do inferno. In other words, he's saying, em outras palavras, ele está dizendo, the mortal man also says, the mortal realm knoweth not its price. O homem mortal, o reino mortal, não conhece o preço dela. The abyss says, it is not in me. Don't look here. O abismo diz, o abismo, ela não está em mim, não procure aqui. Why is it not in the abyss? Por que que ela não está no abismo? Because it says, all those. Porque ele está dizendo, todos aqueles. All those that have it, it leads them to departing from wickedness. Todos aqueles que a possuem, é necessário que eles se apartem da iniquidade. To depart from evil, to depart from sin. Se apartarem da perversidade, se apartarem do pecado. So that's why no wonder death and destruction say, they say, we have heard only the fame thereof. Otherwise, we don't know where wisdom is. Então, não é de se admirar que a morte e a destruição dizem, nós apenas ouvimos a fama dela, mas não sabemos onde está a sabedoria. And verse 23 says, God understands its way. E no versículo 23, ele diz,
Deus conhece o seu caminho. Só Ele sabe onde ela habita. He knows His place, for He looks to the ends of the earth and He sees everything under the heaven. Pois Ele enxerga os confins da terra e vê tudo o que há debaixo dos céus. God alone understands His way. He knows where His place is. Pois somente Deus entende os seus caminhos e Ele sabe onde ela habita. Pois Ele enxerga os confins da terra e vê tudo o que há debaixo dos céus. When He imparted weight on the wind and He metered out the waters by measure. Quando Ele determinou a força do vento e estabeleceu a medida exata para as águas. When He set a limit for the rain. Quando Ele decretou um limite para a chuva. And a path, a course for the thunderbolts, the thunderstorm. E um caminho para a tempestade trovejante. For the thunderbolt, for the lightning. Verse 27. Para o trovão, para o relâmpago, versículo 27. Then he said, then he saw it, and he declared it. E ele diz que ele olhou para a sabedoria e ele a declarou. And he tested it, and he established it, and he affirmed it, and he searched it out. Ele a avaliou. Ele a confirmou e ele a pôs à prova. Versículo 28. Então, depois de ter feito tudo isto, disse ele ao homem: Behold, it is the fear of the Lord that is wisdom, and to depart from evil is understanding. Eis que o temor do Senhor é a sabedoria, e apartar-se do mal é a inteligência. What is the Lord saying here? O que é que o Senhor está dizendo aqui? How ought you then to live as Christians, as believers? Então, como é que você deve viver como cristão, como crente? And then he goes into the scripture that says, wisdom, wisdom, wisdom. Why? Então ele vai nas Escrituras e diz: sabedoria, sabedoria, sabedoria. Por quê? Because when the wedding supper of the Lamb came. Porque quando a ceia das bodas do Cordeiro chegaram. Only the wise virgin, the wise church, the wise congregation. Somente as virgens sábias, a igreja sábia, a congregação sábia. In Matthew 25, verses 1, all the way to 13. Em Mateus 25, versículos de 1 a 13. Only the wise church gets to enter the safety of the eternity with God. Somente a igreja sábia consegue entrar para dentro da segurança da eternidade com Deus. The eternity of heaven. Da eternidade do céu. Therefore, wisdom then becomes that very necessary and existential need. Portanto, a sabedoria se torna uma necessidade existencial. For you to exist in this day, in this realm, and in the eternal realm in heaven, wisdom becomes the yes. Para você existir neste dia, neste reino, e no reino eterno no céu, a sabedoria se torna a medida padrão. And that's why he's saying, e é por isso que ele está dizendo: how then can wisdom become a yardstick now, when there is such a fall? Como então a sabedoria torna-se o padrão de medida justamente agora, quando há uma queda tão grande? Adam already fell in the garden, and the Lord endowed him with wisdom.
Adão já havia caído no jardim e o Senhor o havia dotado com sabedoria. And then the serpent came and said, no, there is another way through the back door through which you can attain wisdom. Então a serpente veio e disse, não, tem outro caminho, através da porta dos fundos, através da qual vocês podem adquirir sabedoria. You can go and eat the tree of the knowledge of good and evil, and then you will be wise like God. Vocês podem ir e comer da árvore do conhecimento do bem e do mal, e então vocês se tornarão sábios como Deus. So at that point, when men fell, they lost their original imprint. Então, naquele ponto, quando o homem caiu, eles perderam o seu selo original. The original footprint of wisdom that God imprinted and out on man, on the church. As pegadas originais da sabedoria que Deus havia imprimido dentro do homem e na igreja. And now look, all of a sudden, a crisis developed. Então agora, olha, repentinamente começa uma crise. And that's why the Messiah came. He restored wisdom back to church. E é por isso que quando o Messias veio, ele restaurou a sabedoria de volta para a igreja. And much more importantly now, the Messiah is coming. E é muito mais importante agora. O Messias está vindo. The fallen church needs to go back and retrace her path. A igreja caída precisa voltar e reiterar o seu caminho. Again, the path that leads to wisdom. Novamente, o caminho que conduz à sabedoria. She needs to be endowed with wisdom. It says, the fear of God. Ela precisa ser dotada de sabedoria. Ele diz, o temor de Deus. And it says, even death, destruction and death, they have a conversation. E ele diz que até mesmo a morte, a destruição e a morte tiveram uma conversa. They hold a conference. Destruction and death hold a conference. Eles fizeram uma conferência. A destruição e a morte fizeram uma conferência. And in their conference they said, only a rumor of death has passed by our ears. E em sua conferência eles disseram, apenas um rumor dela. Apenas um rumor dela passou pelos nossos ouvidos. They say, we have only heard the fame thereof, how famous wisdom is, but we don't know where wisdom is. Eles disseram, nós apenas ouvimos a fama dela. Quão famosa é a sabedoria, mas nós não sabemos onde está a sabedoria. And that is such a precious treasure to the church. E ela é um tesouro tão precioso para a igreja. That the devil that is disturbing the church now with apostasy, with decay, with lukewarm Christianity. O diabo que está perturbando a igreja agora com apostasia, com corrupção, com cristianismo morno. He says it can be beaten by this scripture here. Why? Ele está dizendo que ele pode ser derrotado com esta escritura aqui. Por quê? Because he says, once you receive the fear of God, once you receive wisdom. Porque ele está dizendo, uma vez que você recebe o temor de Deus, uma vez que você recebe a sabedoria, even Satan cannot access you. He knows not your mailing address. Nem mesmo Satanás pode te acessar. Ele não sabe o teu e-mail. You will be hidden in wisdom. He will not even know where your mailing address is. Você estará escondido na sabedoria e ele nem mesmo vai saber qual é o teu e-mail. So he can write you a note, text you, write you a WhatsApp, a Twitter, a Facebook note, a LinkedIn. Para que ele possa te escrever uma mensagem, um texto, um WhatsApp, uma mensagem no Facebook, no LinkedIn. Because he says it's hidden from Satan. Porque ele diz que a sabedoria é oculta de Satanás. And therefore the beholders thereof of wisdom are also hidden from the devil. Portanto, aqueles que possuem a sabedoria também estão escondidos do diabo. The church
The church ought to embrace wisdom now. A igreja tem que abraçar a sabedoria agora. And that wisdom is the fear of God. E esta sabedoria é o temor de Deus. Before I do this, how will God look at this? Is this really the fear of God? I fear God. I don't want to do this. Antes de eu fazer isto, como será que Deus vai ver isto? Será que isto é o temor de Deus? Eu temo Deus. Eu não quero fazer isto. I don't want to sin because I fear God. Eu não quero pecar porque eu temo a Deus. It says, behold, it is the fear of God that is wisdom. Ele diz, eis que o temor de Deus é que é sabedoria. So when God looketh, when he looketh from the heavens and he looks into the earth, he can then see. Então, quando Deus olha, quando Ele olha do céu, e então Ele olha a terra, Ele então pode ver. The Christian beholders, he can see where wisdom lives. Os cristãos que têm a sabedoria, ele pode ver onde, em quem a sabedoria habita. He can see the Christian that behold wisdom. He can see them. Ele pode ver os cristãos que têm a sabedoria. Ele pode vê-los. He can see how they are dressed holy. If their ladies, their skirts are long, their chests are well covered. Ele pode ver se eles se vestem com santidade, se as saias das mulheres são longas, se os seios delas estão bem cobertos. If they are young men, they are well dressed, not sagging trousers or whatever. Se os jovens estão bem vestidos, não com aquelas calças caídas atrás e estas coisas. Not rolling the hair and putting earrings, no. Não fazendo mechas nos cabelos e pondo brincos, não. He can now see where wisdom lives. Ele agora pode ver onde a sabedoria habita. And it's amazing because he says, the mortal knoweth not his price. E é surpreendente porque ele diz, os mortais não sabem o preço dela. And he says, when you behold it, it is unequivocal. Ele diz que quando você a possui, ela é incomparável. If I read NIV for you today, if I had time, then you'd hear NIV say. Se eu tiver tempo, eu vou ler a versão NVI para vocês. E então vocês vão ouvir a versão NVI dizendo. That the topaz, the chrysolite, the sapphire, the beryl. Que o topázio, o crisólito, a safira, o berilo. All these wonderful gold and silver cannot even be compared. Que todos estes maravilhosos, ouro e prata, não podem sequer ser comparados. Meaning, you cannot even touch it. You cannot even put on the scale. Significando que você não pode nem sequer comprar, nem colocar na balança. Wisdom is incomparable. A sabedoria é incomparável. The wealth of this earth put together cannot weigh wisdom. Toda a riqueza deste mundo junto não pesa nada diante da sabedoria. Wisdom will still throw them up because wisdom is heavier, incomparable, unpurchasable. A sabedoria tira todo o resto fora, porque a sabedoria é mais pesada, ela é incomparável, ela é impagável. Wisdom is incontrovertible. It's unmistakable. It's undeniable. A sabedoria é incontestável, é inconfundível, é inquestionável. That whosoever beholds the wisdom of God in the church now, it is obvious. Todos aqueles que possuem a sabedoria na igreja agora, é óbvio. It is so obvious and yet hidden to the mortal realm. É tão óbvio, mas ao mesmo tempo é oculto do reino mortal. Hidden from Satan. É escondido de Satanás. But when you receive the Lord and decide to receive wisdom and walk in the knowledge of God, in the fear of God. Que quando você recebe o Senhor e decide receber a sabedoria
e andar no conhecimento de Deus, no temor de Deus. When Satan comes looking for you, he can't see you, he can't find you. Quando Satanás vem te procurando, ele não pode te ver, ele não pode te achar. He comes all over looking for you. Ele vai por toda parte para te procurar. If he's told you went to church, he comes at the church door, he's looking and looking, he's peeping at the church. E se ele fica sabendo que você está na igreja, ele vem até a igreja e ele fica procurando, procurando, espiando na igreja. He can't see you. He cannot see you. Because your identity has changed. He cannot even identify you anymore. Ele não pode te ver. Ele não pode te ver, porque a tua identidade mudou. Ele agora não pode nem mesmo te identificar mais. You are hidden in the wisdom of God. Você está escondido na sabedoria de Deus. And so the problem of apostasy in the church can only be solved by the fear of God. Então o problema da apostasia na igreja só pode ser resolvido com o temor de Deus. By the wisdom of God imparted and restored and restored back to the church. É ter a sabedoria de Deus inserida, restaurada, incrustada novamente de volta na igreja. That in whatsoever you do, the first thing, I fear God. Para que em tudo que você fizer, a primeira coisa, eu temo a Deus. I fear to sin because I fear Jehovah. Eu temo pecar porque eu temo Jeová. I fear to do this which is wicked because I fear the Lord. Eu temo fazer isto que é maligno porque eu temo o Senhor. Beloved people, the Messiah is coming. Povo amado, o Messias está vindo. Aleluia! Verdadeiramente, irmãos, o Senhor nosso Deus, Criador e Redentor nosso, quer realmente nos salvar, quer realmente nos introduzir no reino dos céus, quer realmente nos livrar da ira vindoura. Amados, que ensino tão propício para este momento. Então, esta é a pergunta que fica para nós. Amados, temos recebido a sabedoria do Senhor? Temos acolhido com mansidão o temor do Senhor? Tão límpido, tão puro, tão desejável, tão perfeito. O temor do Senhor. Amados, este é o princípio, esta é a base da sabedoria. A sabedoria de Deus, ela se manifesta em nossas vidas, em toda a extensão do nosso ser. Mas nestes últimos dias, temos percebido que a sabedoria do Senhor, que começa no nosso espírito, transborda para a nossa alma, reeduca, ensina a nossa alma a amar a Deus, a temê-lo, a desejar obedecê-lo. Mas esta sabedoria agora tem que transbordar para o nosso exterior. Amados, os nossos pensamentos têm sido santos? As nossas atitudes têm sido santas? As nossas vestes têm sido santas? Amados, qual é o testemunho que a nossa vida está dando? Porque o poderoso profeta do Senhor diz que o Senhor olha do céu e
Ele vê aqueles em quem a sabedoria habita. Aleluia! Então, amados, vamos agarrar este momento, porque é a sabedoria de Deus que vai nos preparar neste momento para o reino de Deus. Aqueles que ouviram esta preciosíssima ministração e quiserem se arrepender dos seus pecados e clamar a Deus pela sabedoria dele, por favor, façam esta simples oração. Digam: Precioso Jesus, hoje eu me arrependo de todo pecado, de toda iniquidade, de toda perversidade. Pai, perdoa-me e lava-me no precioso sangue de Jesus. Senhor, conceda-me espírito de sabedoria, a sabedoria de Deus, que o mundo não conhece, e que ninguém pode comprar. Restaura em mim, ó Senhor, a tua sabedoria, que é o temor de Deus, para que toda a minha vida e todo o meu ser reflita a tua natureza e que a minha identidade agora seja a imagem de Cristo Jesus. Em nome de Jesus, hoje eu nasci de novo. Aleluia. Amém.